Final do torneio do bar do Cris em Leme. Caçador de Pirassununga. Caçador de Pirassununga e Guaxinim de Leme. Thank you.
Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Aqui é a filha do Chris Poker. Aqui é a filha do Chris Poker. Venha conhecer nosso clube. Venha conhecer o nosso clube. Poker, Ganga, Bécia, Axeta, Ganga. Sem parar. Bécia, Poker, 21. Sem parar. 21, é Blackjack, fala. Pronto. Vai lá, filha, agora. Tchau, filha. Safadura, viu, cara? É, e todos os torneios ele tá ficando pra final, ele tá quebrando os caras, viu? Por isso que é quase. Assim. Fala, mas ele foge. Ô, Valdir, manda um abraço aqui pra galera 55 aqui. Pera aí, que vai, mano. Manda um abraço aqui pra galera 55 aqui. De onde que é? Lá do Pernambuco. Pera aí, que vai, faz. É o patrão seu? É, fala, é o Bruno Neves. Eu quero falar com os patrões. O patrão tá escutando aqui, eu vou mandar recado pros patrões. Se tiver os patrões, eu mando recado. Thank you.
General do Sul. Cadeira aqui. Eu tinha feito isso. Tava ruim pra cortar essa bola, Roberto. Não dava corte, né? O caçador fez uma defesa bonita agora, hein? Muito difícil, acho que o caçador faz 1-0 agora. Zero, caçador de Pirassununga. Thank you.
Thank you.
Que isso, caçador? Que é isso? Saiu com três tabelas matando essa bola. Caçador, como é que vai ficar você, o Valdir? Tem aquela revanche daquela que ele ganhou de você. Tá ali o Valdir, ó. Esse aqui, com todo respeito, é um grande jogador. Mas chegar no Pirassununga, é difícil ele levar ele. Ele pode trazer o dinheiro dele que o Moço Patrão tá lá. Então, mas vai marcar ou vai? Mas vai marcar ou não vai? Parabéns. Eu só tenho que dar uma olhada no botão, viu? É. Eu não tornei por causa do botão, viu? Olha lá. E esse aqui, gente boa igual esse aqui não tem, o Chris Poker. Chris Poker, é nóis. Chegar aqui, Nileme, pode vir que toda a galera do Brasil vai ser bem recebida. Bem recebida demais. Valeu, parabéns pela vitória. Valeu, irmão. Valeu, Antônio. E não esquece de se inscrever no canal Antônio Marcos Pedro. E vamos dar um like lá, galera. É isso aí.